medicina se esgota. I can still see so much. She still laughs. She still loves. But her body is failing her. E não se desiste da vida de filho. Your daughter's life is sacred. Quem toma a melhor decisão? Seis episódios de Superior Interesse. Estreia esta segunda-feira à noite. Na RTP2.